vazio. What is your name? Danço vazio do Vietnam. Luta na dia batalha. Dessa yoga não quer só essa medalha. Aqui só visita. Rambo veio com a sua vida. Cristalha com licença, gosto muito do Sambuku. Como é que sentou? Se ele mora, não tem cu. Isso é puro hardcore. Isso é sapatilha ou oralha com andador. Mundo, mamé, liga.